seu coração na mesma canção, em uma só voz. Entra bem no picadeiro e para essa cara com tinta em pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é a avó. Marque nesse carrossel onde o mundo faz de conta até é quase o céu. Embarque nesse carrossel onde o mundo faz de conta até é quase o céu. Embarque nesse carrossel. Olá pessoal, com Fernando Pacheco, tema carrossel, uma versão aí bem mais simples, então bora lá. Bom, o ritmo que a gente vai usar nessa música vai ser o ritmo de balada jovem. Pra baixo, baixo, cima, baixo, cima. Só isso. Bom, na primeira parte da música a gente vai chamar de parte A. A gente vai fazer o ritmo uma vez em Sol maior, uma em Ré maior. A gente faz um Fá com sétima maior, faz só uma batida. Uma batida também no Mi maior. Duas vezes o ritmo em Lá menor. Uma em Fá com sétima maior. Uma em Ré maior. Depois a gente faz uma batida no Sol maior. E uma batida no Ré maior. Então essa parte vai ficar. Entre doentes e fadas, a terra encantada espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Bom, ainda na parte A, a gente vai fazer o ritmo uma vez em Sol maior, uma em Ré maior, uma em Fá com sétima maior, duas em Dó maior. Depois, uma em Lá com sétima e duas em Ré maior. Então, essa parte vai ficar. Entra bem no picadeiro e para essa cara com tinta em pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é a avó. Bom, antes de passar para a próxima parte, para quem tiver interesse em montar um repertório simples com músicas fáceis de tocar e a maioria sem pestana, a gente tem nosso e-book com 14 batidas, leitura de cifras, tablaturas, acordes que eu uso aqui na tela e mais de 170 músicas, todas com aulas aqui no canal para vocês estarem praticando. Esse e-book pode ser comprado através desse WhatsApp Vendas que está aqui na descrição do vídeo. E caso você queira aprender alguma música em específico para agendamento de aulas comigo, é também nesse WhatsApp que está aqui na descrição. Então bora lá, refrão. A gente vai fazer o ritmo uma vez em Sol maior, uma vez em Sol com Si, basta tirar o dedo 2. A gente faz o Dó maior, faz uma batida no Lá com sétima e uma vez o ritmo em Ré maior. E a gente também repete essa sequência. Marque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta até é quase o céu. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta até é quase o céu. Bom, então é isso. Se você gostou da aula, deixe seu like, se inscrever no canal, porque toda semana tem vídeos nesse estilo.